Oh, freak him. Kaka, defuse nega mo. Anyo. Vai. Tá, tô... Deixa muito longo, respeito. Deixa muito longo. Se diga. Tô chazem. Alô? Ei! Tem medo de um carro? Com medo de chover. Vamos. Até me deixei um medo. Vai acalmar. Foco já, palácio, né? Palácio cheio. E um boia. Tu cam. Babe. Conectar. Bravo. Ai, garoto. Robo minha. Deixa eu dar um leão de volume do outro. Massa. Não é isso. Oh. Vou sacar um short. O que dois vai ter um bre? Ah, venha. Balls aqui, não é? Amar. Cá. Palácio. Vamos a vida, ele julga. Vem, onde está? Estou tudo defuso. Vem, então. Borean. Daniel. Daniel, dude. Okay, do it in chat, on chat. Eu vou de bomba. Bomba. Nice.
É B. Nem mais. Nem mais. Fiz? Vamos.